Mike! Canal YouTube, Abílio Petramani. Junta aí de novo, desenvolveu o esporte no Mato Grosso do Sul e em nossa cidade de Mambaia aqui também. É um córrego lá que parecia o cenário Jurassic Park. Sim, não é? Não parecia? Ah, parecia, cara. As pedras assim, um barranco. Oh, muito show de bola, cara. Muito show de bola mesmo. Vou ter certeza que eu vou estar aqui no próximo. Certeza, muito bacana. Nome completo seu? David Miranda. Equipe? Pedal Livre. Dourados. Dourados. Esse trabalho que o Abílio está fazendo, pessoal, é muito importante, porque o Abílio é um cara que não está visando lucro nenhum. Ponto de apoio. Aqui do Amambá Extremo. Deixa uma mensagem para quem não veio no Amambá Extremo 2016 e pro do 2017. Paz, pode vir que não vai se arrepender, é muito bom. Estrutura ótima, trilha muito top. E preço de inscrição? Bom, preço bom. Eu particularmente nunca vi, o nosso pessoal também estava comentando que esse trabalho que ele está fazendo gratuitamente aí, sem fins lucrativos, trazendo patrocinadores, marcas para a gente, apoio para a gente. Então isso é importante para a gente ter pessoas assim como ele, para abranger cada vez mais a divulgação do nosso esporte. Esporte sem doping, só na Maia! Dia 3 de setembro, nós temos aí o SG Marathon, né, no município de Carapó, MS, com o SG Mountain Bike. Que data que é o evento? Dia 25 de junho. É só reservar essa data e fazer a inscrição no site para que possa estar junto conosco nesse grande evento lá. E juntamente com o Abílio. A gente só tem que desejar um parabéns para você por essas grandes iniciativas. E aí, galera que assiste a Billy Petermali e gostam de ótimos eventos de MTB, quero todo mundo aqui 9 e 10 de setembro pro segundo Eco MTB. Valeu, Abílio, tamo junto, amigo. Confira agora os parceiros do programa Abílio Petermali. As cachoeiras.